Carlos está nessa sala, não sabe? Eu amei que esse dinheiro pago, porque o Roger é chiquinho. Eu amei que esse dinheiro pago, porque o Roger é chiquinho. Eu amei que esse dinheiro pago, porque o Roger é chiquinho. Eu amei que esse dinheiro pago, porque o Roger é chiquinho. Eu amei que esse dinheiro pago, porque o Roger é chiquinho. Eu amei que esse dinheiro pago, porque o Roger é chiquinho. Eu amei que esse dinheiro pago, porque o Roger é chiquinho. Eu amei que esse dinheiro pago, porque o Roger é chiquinho. Eu amei que esse dinheiro pago, porque o Roger é chiquinho. Eu amei que esse dinheiro pago, porque o Roger é chiquinho. Ah, vem! Vai, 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 v